lançamento para a área do Patrick, é sempre essa jogada. Cortou a defesa do Mauá, tentativa da batida, um toque pro gol! Travado, a bola volta pelo Zaque. PK acionado de novo, vai que é sua, PK, é a sua chance. Na velocidade, perdeu pro Denis. Denis. Em velocidade, já apareceu o Denner, o passe não chega, tem o corte do Denner. Drop it. Bem seguro nessa bola alçada. João Gabriel arrisca o lançamento, buscava o Franklin, vem nela, Denis tem um toque, a bola sobe. Lançamento na entrada da área. Afasta Denis.